O objetivo da nossa aula de hoje e dessa semana é começar a explorar a questão da influência do pacote termodinâmico ou do pacote de propriedades termofísicas na simulação. Para isso, vamos começar com dois exemplos aqui. Vamos mostrar esses dois exemplos no coco e depois a gente vai para os slides para evidenciar alguns aspectos teóricos importantes que vão aparecer, que vão emergir aqui nesses dois exemplos. Bom, o primeiro exemplo que nós temos é de uma mistura de tolueno e benzeno. Suponhamos que a gente queira simular um processo em que esteja presente essa mistura, tolueno e benzeno a 1 ATM 25 graus Celsius. É uma mistura de dois hidrocarbonetos, então, pelo nosso conhecimento da termodinâmica, nós podemos esperar que seja uma mistura relativamente bem comportada. Além disso, estando a 1 ATM a 25 graus Celsius, isso reforça ainda mais o aspecto de proximidade da idealidade dessa mistura, já que sabemos que da termodinâmica, a baixas pressões e temperaturas altas, que não é o caso aqui, mas também não é uma temperatura muito baixa, são as condições em que a gente tem maior probabilidade de encontrar uma mistura que possa ser considerada ideal. Aí, isso é o que a gente traz do conhecimento da termodinâmica, e aqui a gente vai então verificar essas suposições para saber se podemos considerá-las válidas ou não. Bom, o primeiro passo então de toda a simulação sempre começa com a configuração do pacote de propriedades termofísicas e na adição dos componentes. Então a gente pode vir direto aqui no ícone do LR-MAIA para configurar o fluxograma. Então vamos adicionar, sempre aqui no início vamos utilizar o T, não vamos pegar nenhum template pronto, vamos colocar aqui New, aula 30 de julho, e Model Set. Como eu tenho aqui dois hidrocarbonetos, lá da termodinâmica, nós aprendemos que equações de estado são relativamente boas, ou são boas para representar equilíbrio líquido-vapor, por exemplo, de hidrocarbonetos. E das equações de estado, a de Penn-Hobson é uma equação que foi desenvolvida especificamente para hidrocarbonetos. Não se desesperem se vocês não lembram essas informações da termodinâmica, já já a gente vai para os slides para recordar um pouco disso. Mas então aqui suponhamos que eu já fiz a consulta aos slides ou eu recordei lá o conteúdo termodinâmico. Então, hidrocarbonetos, geralmente a primeira opção vai ser sempre Penn-Hobson, é meio que uma regra heurística. Hidrocarbonetos na simulação, já escolha direto o Model Set de Penn-Hobson, que geralmente é o que dá melhor resultado, a não ser que se esteja trabalhando com altas pressões, que não é o caso aqui. Daí, com altas pressões, a gente tem que reavaliar isso. Vamos adicionar então os componentes. Então, nós temos aqui tolueno. Começamos a digitar, então já vai filtrando aqui, ó. Assim. E benzeno. Como os nomes deles, desses dois componentes em português e em inglês, são muito próximos, então a gente não precisa fazer nenhuma consulta adicional aqui para saber qual que é o nome em inglês, etc. Então tá aqui, já escolhemos então o Model Set e escolhemos os componentes. Se a gente quiser modificar alguma coisa no Model Set, a gente ativa aqui, ó, o Mode Advanced, porque aqui a gente está no Mode Simple. No Mode Simple a gente escolhe o Model Set aqui direto, de acordo com essas opções aqui, e já dá OK. No Mode Advanced, a gente tem mais opções de escolhas aqui. Então, eu cliquei em Mode Advanced e depois na aba Property Calculations. Como eu escolhi o Model Set de Penn-Hobson, então o que que o Coco faz? Inteligentemente, ele já configura o cálculo de várias propriedades termofísicas. Ó, quais são essas propriedades? Ó? Fator de compressibilidade, densidade, energia interna, entalpia, entropia, fugacidade, capacidade calorífica do gás, coeficiente de fugacidade, peso molecular, tensão superficial, etc., etc., viscosidade. Então, tem um monte de propriedades
que são as propriedades mais usualmente utilizadas, que ele já coloca aqui. Se você quiser, num determinado caso, alguma outra propriedade que não esteja listada, aqui tem a opção de adicionar mais propriedades, e aqui tem várias outras, ó. Por exemplo, coeficiente de atividade, entalpia de excesso, etc. Eu posso adicionar aqui e escolher como que eu vou querer que calcula essa propriedade. No que está pronto aqui no template, então ele já coloca essa lista padrão aqui e como que vai ser calculada cada uma dessas propriedades para a fase vapor e para a fase líquida. Então, quando escolhemos o model set de Penn-Robson, o que, que ele faz? Ele já carrega, então, as opções, são consideradas as melhores opções, vamos dizer assim, ao que já está pré-configurado no COCO, para usar, então, a equação de Penn-Robson, tanto na fase vapor quanto na fase líquida, com exceção de algumas outras propriedades. A gente pode observar aqui, por exemplo, a densidade da fase vapor. Ele vai calcular usando a equação de Penn-Robson, que é a equação que nós definimos aqui. Aqui significa o seguinte: qual é a equação de estado que eu vou usar? Penn-Robson. A densidade para a fase vapor, como que eu vou calculá-la? Usando uma equação de estado, EOS, Equation of State. Como aqui foi definido que é a equação de estado que a gente vai usar de Penn-Robson, consequentemente, a densidade vai ser calculada usando a equação de Penn-Robson. Se eu quiser mudar a equação de Penn-Robson, eu clico aqui e escolho uma outra equação de estado, por exemplo, gás ideal, isonopoulos. Se eu colocar aqui gás ideal, o que que vai acontecer? Então, agora a densidade da fase vapor vai ser calculada usando o modelo de gás ideal, não mais a equação de Penn-Robson. Então, tudo que aparece aqui, OS, está fazendo referência à equação de estado que foi escolhida aqui no início. Vamos retornar aqui para Penn-Robson. Ok. Algumas propriedades, como por exemplo a densidade, ó, da fase líquida, aqui ele colocou na pré-definição para calcular essa densidade utilizando a correlação de Kostad, que é uma correlação empírica, mas também tem a opção de usar a equação de estado. E aqui tem outras correlações empíricas também, ó, por exemplo, a equação de Racket, que é uma equação que a gente usa bastante aí na engenharia química, né? Por que que ele escolheu aqui a equação, a correlação empírica de Kostad? Porque para líquidos, para um grande número de substâncias, ela dá melhores resultados do que usar uma equação de estado. Então, aqui a ideia é usar a equação de estado para calcular densidade só da fase vapor e para a fase líquida usar um método melhor para calcular a densidade de líquido do que a equação de estado. No caso aqui é a correlação, embora a equação de estado também poderia ser usada, como a gente observou que tem ela aqui no menu. E assim sucessivamente. Então, é nessa opção aqui, Advanced, que a gente faz aqui um ajuste fino no cálculo das propriedades se a gente quiser fazer alguma mudança. Eu dei um cancelar aqui, vamos refazer de novo aqui. Aula 30 de julho, Model 7, Penn-Robson, Toluena, Benzema. Ok. Então, aqui suponhamos que eu não queira fazer nenhum ajuste fino, não quero ir para o modo avançado da escolha das propriedades, eu pego então. Dou OK, porque daí ele vai usar as opções então padrões, aquelas opções que a gente mostrou ali, que são escolhidas pelo próprio simulador. Aqui a gente sempre vai responder sim para associar esse pacote à simulação. E aqui podemos fechar e já podemos então criar a corrente aqui que deve estar a 1 ATM. E 25 graus Celsius. Sempre a gente muda a primeira unidade para depois digitar, porque se você digitar e depois mudar a unidade, ele vai converter para a próxima unidade. Vamos supor aqui uma mistura equimolar, então toluene e benzeno.
Como aqui o nosso objetivo é fazer uma análise termodinâmica, a vazão não influencia, então podemos colocar qualquer vazão aqui. Fechando o grau de liberdade da mistura, ou seja, especificando três propriedades, quais são as três propriedades que nós especificamos? Pressão, temperatura e composição. A gente sabe lá da termodinâmica, qualquer mistura multicomponente, especificando três propriedades, então aqui estão as três: temperatura, pressão e composição. Fechou o grau de liberdade da corrente, portanto, todas as propriedades aqui já são calculadas. Então, de acordo com a equação de Penn-Robson, nessas condições aqui a gente tem somente fase líquida, 100% de fase líquida. Tá? Essa informação aqui no molar phase fraction, no fração da fase molar. E as demais propriedades, então as propriedades globais, que nesse caso aqui vão ser coincidentes com as propriedades de líquido, porque só tem fase líquida. Né? E aqui nós podemos então observar aqui é para essa mistura aqui, então, nós temos, ó, o coeficiente de fugacidade do tolueno, 0,04, e o coeficiente de fugacidade do benzeno, 0,1. Então, é uma mistura longe de ser considerada uma mistura ideal, né? Para ser considerada uma mistura ideal, coeficiente de fugacidade teria que ser próximo de 1, que não é o caso, como a gente pode observar aqui. Podemos ver também, ó, que se a 1 ATM 25 graus Celsius ela está em fase líquida, para a gente ter equilíbrio de fases, a temperatura tem que estar entre 92 e 98,6. Isso de acordo, então, com o modelo 7 de Penn-Robson. Esses valores podem mudar se a gente mudar o modelo termodinâmico, né? Porque tudo que está sendo calculado aqui é função do modelo termodinâmico utilizado. Então, se a gente quiser, por exemplo, a obtenção de uma fase vapor em equilíbrio com a fase líquida, teremos que ajustar uma temperatura para estar nesse intervalo aqui. E se quisermos somente fase vapor, a temperatura teria que estar acima de 98,59. E qualquer temperatura abaixo de 92, a mistura continua na fase líquida. Então, são essas informações que nós podemos obter, né, até aqui. Boa parte delas a gente pode verificá-las aqui em plot e Tx e escolher aqui. Geralmente a gente coloca o componente mais volátil como sendo 1. Nesse caso aqui é o benzeno, né? Sabemos disso pelo peso molecular. E aqui nós temos então o diagrama Tx para essa mistura benzeno-tolueno. E de novo dá para a gente ver aquela faixa de temperatura que a gente falou, que ocorre o equilíbrio líquido-vapor. Passando o mouse sobre o gráfico, você tem as informações aqui no canto inferior à esquerda, onde que você está, e de composição e temperatura. Então, aqui graficamente a gente também poderia verificar o valor da temperatura do intervalo superior, embora não seja muito preciso, mas já dá um indicativo aqui, ó, 79,7 do inferior, aliás, e superior 110,67. A pergunta então que nós poderíamos fazer é a seguinte: como que eu sei que o modelo de Penn-Robson é um modelo bom para representar essa mistura aqui de benzeno e tolueno nessas condições aqui? Então, uma possível resposta é da termodinâmica. A termodinâmica me diz que para baixas pressões e hidrocarbonetos, Penn-Robson é um bom modelo. E pronto, está justificado. Então, você pode justificar através do conhecimento teórico, e o conhecimento teórico da termodinâmica nos autoriza a utilizar a equação de Penn-Robson para hidrocarbonetos, como sendo uma boa representação. Então, essa é uma possível resposta, é uma resposta válida, é uma resposta ok, faz uma outra mistura de hidrocarbonetos, e em outras condições, não tolueno e benzeno nessa pressão e nessa temperatura aqui. Então, mistura apolar, não ideal. E aqui nós temos uma mistura polar, tanto acetato de metila quanto o metanol mais polar.
E já de cara da termodinâmica nós já temos um indicativo de misturas polares, raramente elas podem ser consideradas ideais. Então, a pergunta que nós podemos fazer é qual que é o melhor modelo para representar misturas polares? Vamos verificar então o que que se passa. Vamos novamente configurar aqui o pacote de propriedades, então adicionar o T, novo, aula de 30 de julho, e o model set. Aqui agora a gente já tem que tomar uma decisão importante. Vou usar Penn Robson, Suave, Redis Kong, Wilson, NRTL, Unifac, Uniquac, teoria química, modelo de Prownitz. Lá da termodinâmica, nós sabemos que para misturas polares, os modelos de atividade são mais recomendados. O que que são modelos de atividade? Não são equações de estado, são modelos tipo Wilson, NRTL, Unifac e Uniquac. São modelos para calcular o coeficiente de atividade. E aqui, vamos supor então que você esteja lembrando desse conhecimento da termodinâmica e vamos escolher então NRTL. E vamos adicionar os componentes. Aqui acetato de metila, eu posso digitar a fórmula ou começar a digitar o nome em inglês. Metil acetate. Se você não lembra o nome em inglês, pesquisa no Google ou pode digitar parte do nome em português, porque se for parecido com o nome em inglês, ele vai filtrar. Então, foi o que aconteceu aqui. Né? Então, aqui nós temos acetato de metila, methyl acetate em inglês. E o seguinte é metanol. O metanol, em inglês, tem um H depois do T, né, que não tem em português. Então, ou você sai rolando ali, digita só METI e sai rolando ali procurando o metanol, ou já digita mais completo aqui. Então tá aqui, modelo 7 NRTL, tá os dois componentes, vamos dar OK, sim, e fechar e criar a corrente. Essa corrente, então, aqui a gente quer que ela esteja a 101,3 kPa e 150 graus Celsius. Então vamos escolher aqui kilopascal 101,3. Já eu justifico porque essa pressão aqui e temperatura 150. Mistura aqui molar para fins de análise termodinâmica, aqui não afeta muito nem a composição, nem aqui muito menos a vazão. Fechamos o grau de liberdade e aqui a gente verifica então, de acordo então com o modelo 7 NRTL, nessas condições aqui, essa mistura está inteiramente na fase vapor e eu tenho as propriedades globais e as propriedades do vapor, que nesse caso são também coincidentes porque só tem fase vapor. E aqui também eu posso verificar o coeficiente de fugacidade para a fase vapor, né? Nesse caso aqui está 1, já a gente vai ver por que que isso está 1. E aqui não está mostrando o coeficiente de atividade, mas tem como tirar essa informação do coco em outro lugar. E aqui também nós podemos ver a faixa de temperatura que ocorre, então, o equilíbrio líquido de fase entre 53,4 e 55 graus Celsius. A gente tem, então, nessa pressão aqui de 101,3 kPa, o equilíbrio líquido-vapor para essa mistura. E da mesma forma, vamos fazer aqui o diagrama TX, colocando o acetato de metila como sendo o componente 1, que é o mais volátil. E aqui nós temos agora um comportamento já inteiramente diferente. Ó, benzeno, tolueno, olha o que que a gente tinha. Um equilíbrio líquido-vapor bem comportado, sem a presença de azeótropo,
a linha de Ponte Bolha e Ponte Orvalho relativamente distante uma da outra, mostrando que é uma separação relativamente fácil de ser feita e que pode ser separada por destilação em qualquer composição de entrada aqui. Então, não tem nenhum azeótropo, significa que se a gente alimentar essa mistura aqui numa coluna de destilação, qualquer que seja a composição da alimentação, a gente é capaz de obter produtos puros, benzeno e toluenos puros, no fundo e no topo, nas duas extremidades da coluna. O que já é diferente para essa mistura aqui, ó, acetato de metila e metanol. A gente verifica a presença de um azeótropo de mínimo, e duas regiões, uma região antes do azeótropo e uma região depois do azeótropo, né? Em termos de separação, se a gente alimentar essa mistura aqui numa coluna de destilação simples, nessa composição aqui, ó, numa composição próxima aqui, ó, próxima de 0,3, de 30% de acetato de metila. E aqui do diagrama, então, a gente já sabe que numa coluna de destilação simples, alimentada numa composição aqui próxima de 30% de acetato de metila, o máximo de pureza que eu vou conseguir de acetato de metila nessa coluna de destilação vai ser a do azeótropo, que é essa aqui. E em oposição, o metanol pode ser obtido até a composição pura, né? Porque 0% de acetato de metila, 100% de metanol. Se eu quiser obter acetato de metila puro numa coluna de destilação, eu tenho que alimentar a coluna numa composição após o azeótropo, porque aqui é possível, nessa composição após o azeótropo, ter acetato de metila 100% puro. E o metanol vai ficar restrito a essa composição aqui do azeótropo. Agora, a pergunta que nós poderíamos fazer é o seguinte: tudo bem, você escolheu o Model 7 NRTL, mas eu não estou lembrado da termodinâmica se o NRTL é um bom modelo para representar essa mistura ou não. Além do conhecimento termodinâmico, há uma outra forma de verificar se o modelo termodinâmico que está sendo utilizado é adequado ou não? E a resposta é sim. A gente pode comparar com dados experimentais. Então, daí eu tenho que ir para a literatura, procurar dados experimentais confiáveis, quer sejam em artigos como esse aqui que eu estou mostrando. Então, equilíbrio líquido-vapor e equilíbrio líquido-líquido de acetato de metila e metanol, mais essa outra substância aqui. E nesse tipo, então, de literatura, ou em handbooks, como, por exemplo, CRC ou PAIR, que a gente encontra essas informações e daí tem que pegar dados confiáveis, né? A gente vai encontrar então dados desse tipo aqui, ó. Temperatura, composição da fase líquida e composição da fase vapor. Esses dados aqui foram retirados desse artigo aqui. Então, nesse artigo aqui, a gente tem a temperatura versus composição, que é um conjunto de dados na forma, então, Tx, né? Temperatura, composição, que poderia também ser Px. E aqui, esses dados aqui, é na pressão fixa de 101,3 kPa. Então, por isso que eu coloquei aqui a simulação para ser feita, ó, nessa pressão, a 101,3, porque é justamente a pressão aqui dos dados experimentais. O acetato de metila é o primeiro componente aqui, então significa o X1, Y, essas composições aqui são todas para o acetato de metila. E aqui a gente verifica, ó, na faixa aqui de valores experimentais de temperatura, né, onde que se dá o intervalo, né, também de composição de equilíbrio líquido-vapor. A gente pode observar aqui, ó, que a menor temperatura aqui é 326,6 e a maior temperatura é 337,59. Como que a gente compara esses dados aqui com coco, né? Bom, a gente poderia vir aqui, comparar com ponto a ponto aqui visualmente, né? Porque lá aqueles dados é temperatura versus composição, fase líquida e fase vapor, mas tem um modo mais inteligente de fazer isso. Qual que é esse modo? É você copiar esses dados aqui, colá-los num arquivo TXT, como esse aqui, ó. Como que eu aumento o tamanho disso aqui? Isso deve ser aqui, né? Ah, melhor para vocês verem.
Então, nesse arquivo TXT eu tenho exatamente esses dados aqui, só que está na forma composição e depois temperatura, porque o coco vai exigir que os dados estejam nesse formato aqui, ó, composição numa primeira coluna, temperatura na segunda coluna. Como aqui a gente tem a temperatura, composição da fase líquida, composição na fase vapor, e o coco vai, para a gente inserir, só tem que ter duas colunas, então o que que a gente faz? A gente pega todas a faixa composição vezes temperatura para a fase líquida, e depois repete as mesmas temperaturas com as composições da fase vapor. Daí a gente tem esse conjunto aqui enfileirado, composição versus temperatura, tanto para a fase líquida quanto para a fase vapor. A gente copia esses dados, retorna para o coco. Por quê? Porque nesse gráfico aqui, ó, clicando com o mouse da direita, a gente tem a opção, ó, de adicionar uma série de dados, ó, Add Data Series. E aqui que está, composição versus temperatura. Por isso que eu já montei o arquivo aqui, ó, nesse formato, composição versus temperatura e apenas duas colunas enfileiradas. Então está aqui, ó, composição versus temperatura. Composição de quem? Do acetato de metila, que está certinho, ó, essas composições aqui é para acetato de metila. E as temperaturas aqui estão em Kelvin. Aqui no coco está em. O default, quando eu abri aqui, estava em graus Celsius. Então vamos mudar aqui para Kelvin, senão dá ruim. Então está aqui fração molar do acetato de metila, temperatura em Kelvin. Então agora eu já posso dar um paste, porque eu já tinha dado um Ctrl C lá. E os dados já estão aqui, ó. Dou OK. E tem que mudar aqui também, porque aqui a temperatura está em graus Celsius, então vamos mudar essa temperatura. Então eu mudei duas vezes, né? Primeiro para adicionar os dados, que estava em Celsius, eu mudei para Kelvin, e aqui no eixo também estava em Celsius, eu mudei para Kelvin, porque aqui no eixo estava igual aqui no início que a gente tinha especificado a temperatura aqui em graus Celsius, mas vejo que a todo momento a gente pode mudar as unidades. Estão aqui os dados experimentais, não está muito bom de ver, então vamos clicar duas vezes em cima deles e vir aqui em aparência, vamos mudar a cor aqui, vamos colocar, sei lá, preto, e vamos colocar símbolo cheio, quadradinho. E vamos alterar aqui de 8 para 12. Ó, daí agora já está bem melhor para a gente ver. Então aqui, o que que a gente está fazendo? A gente está tentando responder a pergunta: NRTL é um bom modelo termodinâmico para representar acetato de metila e metanol? Então, a primeira resposta, a possível primeira resposta, a resposta válida é sim, porque a termodinâmica diz que modelos de coeficiente de atividade são bons para representar misturas polares, desde que você conheça bem os coeficientes de interação binária. Vamos deixar essa segunda parte aqui, por enquanto já a gente volta nela. Ou você poderia também responder a seguinte pergunta: sim, NRTL é um bom modelo para representar acetato de metila e metanol, porque comparado com dados experimentais, ele se ajusta bem a dados experimentais, e aqui a gente verifica. Então a gente foi atrás de dados experimental. Colocou esses dados experimentais na forma de inserir no coco, inseriu aqui e a gente verifica que está tudo ok. E daí a gente agora pode brincar um pouco, né? Bom, agora eu posso voltar lá no, na escolha do, na, do pacote de propriedades. Então eu venho aqui, agora editar, não vou adicionar o novo, porque eu quero editar, para mudar de NRTL para outro modelo. Então, agora eu tenho que vir em Advanced, ou eu posso mudar aqui mesmo. Vou mudar aqui mesmo, por enquanto. Ao invés de NRTL, vamos pegar agora a Unifac. Ele fala que selecionar o um modelo termodinâmico vai resetar todos os métodos de cálculo. Dá OK, OK. Fechar aqui e voltar no gráfico. Então, aqui o gráfico já está refeito usando o Unifac. Aqui a gente verifica, ó, que o Unifac é relativamente bom, mas menos bom do que o NRTL, porque principalmente para a fase o ponto de bolha está um pouco mais distante. Ponto de orvalho também nessa faixa aqui não está tão bom, não.
Enfim, representa relativamente bem o UNIFAC, que é um modelo completamente preditivo, né, que não precisa de coeficiente de interação binária, experimentais, mas é pior do que a NRTL. Vamos mudar para outro. Vamos supor que eu tivesse considerado essa mistura como sendo ideal. Aqui nem tem a opção ideal, ó. Então, para eu considerar ideal, eu tenho que vir em Mode, Advanced, porque daí eu tenho agora todas as opções. E vejam aqui, o template do Coco, né? Quando eu escolhi lá o Model Set UNIFAC, foi colocar a fase vapor ideal, porque esse é o padrão lá da termodinâmica quando nós utilizamos modelos de coeficiente de atividade, porque os dados experimentais dos parâmetros dos modelos de coeficiente de atividade, que são. Utilizam parâmetros regredidos a partir de dados experimentais. Geralmente, esses parâmetros são regredidos para pressões baixas, geralmente em 1 atm. Então, nessas condições, geralmente a fase vapor pode ser considerada ideal. Mas se você quiser mudar, pode mudar aqui o método de cálculo da fase vapor. Na fase líquida, agora a gente tem então. O cálculo de atividade, porque é o modelo de coeficiente de atividade, né, justamente para calcular a atividade, para depois calcular o coeficiente de atividade. E aqui que a gente tem a opção, ó, de considerar ideal. Então, vamos supor que eu queira considerar a fase líquida como sendo ideal, fase vapor já estava como ideal, vamos dar OK e vejam então a diferença. Ó. Se eu considerar a mistura acetato de metila e metanol como sendo uma mistura ideal, em hipótese nenhuma, ela representa o comportamento equilíbrio vapor dessa mistura. Primeiro, porque se é ideal, não tem a presença de azeótropo. Então, é como se eu achasse que essa mistura pudesse ser separada, alimentando uma coluna de destilação em qualquer composição e obtendo produtos puros. E na realidade, isso não é possível. A natureza diz que isso não é possível pela presença do azeótropo. Então, considerar essa mistura aqui como o gás ideal seria um erro extremamente grosseiro e todos os resultados calculados poderiam ser jogados na lata de lixo porque não teriam nenhum significado físico. Veja que os simuladores, eles são feitos para produzirem resultados. E esses resultados não são nem bons nem ruins. Eles só serão bons ou ruins na medida que as escolhas feitas antes da simulação ou para que os resultados fossem gerados, as escolhas feitas, né, durante a simulação para gerar os resultados sejam adequadas. Se essas escolhas não forem adequadas, os resultados não são adequados também. Isso está muito claro aqui. Então vamos voltar aqui para o NRTL. E quando a gente escolhe um modelo de coeficiente de atividade diferente do NRTL, diferente do UNIFAC, porque o UNIFAC é o único modelo que é preditivo, significa que todos os parâmetros dele são calculados a partir de contribuição de grupo. Todos os demais, NRTL, UNIQAC, Wilson, Margulis, Van Laar, eles têm parâmetros ajustados com dados experimentais. E daí, para misturas, vai ter também os parâmetros de interação binária, que está nessa aba aqui. Então, ao lado de Property Calculation, a gente tem a aba aqui, ó, Interaction Parameters, em que a gente pode verificar, então, para a NRTL, ó, tem três opções aqui. O que a gente aprende lá da termodinâmica o segundo aqui é só se é dependente ou não da temperatura, mas os dois parâmetros que a gente vê lá na termodinâmica para o NRTL é o parâmetro de interação e o parâmetro randômico. Então, o primeiro deles está aqui, ó, então a gente vê aqui no próprio banco de dados do Coco, ó, então já tinha os parâmetros de interação binária para o NRTL para essa mistura aqui, tanto de interação quanto o randômico. E quando não tem? Bom, você vem aqui e digita. Ou mesmo que o Coco tenha e você tenha um conjunto de parâmetros de interação binária mais confiável, ou dado mais recente, que você acredita que seja melhor, você vem aqui e modifica. Isso tem um peso muito grande
na qualidade do modelo NRTL. O que mais impacta o modelo NRTL são os parâmetros de interação binária aqui. Então, para o caso, acetato de metila e metanol já tem no banco de dados do corpo, daí a gente não precisa correr na literatura e tal para encontrar esses valores aqui. Já tá. Quando a gente não tem esses parâmetros de interação binária? Bom, uma opção é, então, ao invés de usar NRTL, usar o UNIFAC. A gente viu que o UNIFAC ele dá um pouquinho pior, mas ainda é aceitável e tem a grande vantagem dele não ter parâmetros de interação binária. Se eu olhar aqui, ó, nem tem a opção UNIFAC aqui na escolha dos parâmetros de interação, porque não faz sentido. O modelo UNIFAC não usa parâmetros de interação binária. Bom, então é assim que a gente justifica termodinamicamente as escolhas que são feitas, ó, ou comparando os dados com dados experimentais, ou justificando somente pela termodinâmica, que mistura apolar, baixa pressão. Penn-Robson é sempre uma boa, uma escolha padrão para representar hidrocarbonetos numa simulação. Mistura polar, portanto, uma mistura não ideal. Veja que aqui também é uma mistura não ideal, mas uma mistura apolar. Aqui também, então, uma mistura não ideal, mas uma mistura polar. Daí, equação de estado já não é mais a primeira opção a baixas pressões, como aqui é próximo de 1 atm, né, 101,3 kPa. Daí, modelos de coeficiente de atividade geralmente é a melhor opção. Equações de estado só vão ser utilizadas para misturas polares, geralmente a altas pressões, porque a altas pressões os modelos de coeficientes de atividade, então NRTL, Wilson, UNIFAC, etc., eles não dão bons resultados. E daí tem que usar, então, equação de estado. Vou só mudar aqui a projeção. Bom, então, nos slides vocês têm um aporte teórico maior. Era para estar aparecendo aqui o slide. Vocês estão vendo o slide ou só uma tela preta ainda? Sim, então deu tá dando para ver sim, professor. Tá vendo o slide? Ah, não está aparecendo aqui no meu retorno. Beleza, não importa aqui, vocês estão vendo. Então, aqui nos slides vocês têm um aporte teórico maior em relação a essa parte da escolha do pacote de propriedades. Aqui nas duas simulações que eu fiz no coco, enfatizei mais o equilíbrio líquido-vapor. Então, como que eu verifico qual propriedade que eu tenho que prestar mais atenção? Então, o equilíbrio líquido-vapor, o ELV, é muito importante a gente prestar atenção, que foi justamente o que a gente discutiu ali nos dois exemplos, quando está envolvida coluna de destilação, absorção e vaporização, porque são operações unitárias que se baseiam no equilíbrio líquido-vapor. Agora, vamos supor que eu esteja simulando uma destilação extrativa, decantador líquido-líquido ou extração por solvente. Daí eu tenho que prestar mais atenção no equilíbrio líquido-líquido. Por quê? Porque essas operações unitárias aqui, elas se baseiam no equilíbrio líquido-líquido e não no equilíbrio líquido-vapor.
Já se a simulação envolver trocadores de calor, condensadores, colunas de destilação e reatores, eu tenho que prestar muita atenção nos modelos que estão sendo utilizados para cálculo de entalpia e capacidade calorífica. Por quê? Porque são as duas propriedades que mais vão impactar os cálculos dessas operações unitárias aqui. Então, naquela lista que aparecia lá de propriedades que a gente tem que escolher lá no COCO, eu tenho que prestar atenção em tudo? Não necessariamente. Você deve focar mais. O ideal é, mas você deve focar mais a atenção nas propriedades que são mais relevantes para a operação, as operações unitárias que estão sendo simuladas na planta. E varia como a gente pode, verificar aqui. Então, aqui tem um exemplo de uma coluna, numa coluna de destilação, essas são as propriedades que mais impactam na coluna. Densidade, CP, pressão de saturação, entalpia, ó, o equilíbrio líquido-vapor, tensão superficial, viscosidade, etc. Então, a depender do que eu esteja simulando, eu vou correr atrás e garantir que as propriedades mais adequadas sejam calculadas de modo também mais de modo mais correto. E nesse exemplo aqui da coluna, dá para verificar então o número de possibilidades, né? Porque para cada uma dessas propriedades aqui, no simulador a gente tem mais de uma opção de cálculo delas, né? Como eu mostrei lá no caso da densidade de líquido, várias opções de modelos para o cálculo da densidade de líquido. Isso vai acontecer para cada propriedade dessa. Então, o número de escolhas é grande. Por isso que tem esses model set, esses modelos padrões que a gente escolhe lá no início, que ele já carrega do banco de dados as escolhas que são mais razoáveis. Mas isso funciona para a média dos processos, daí para processos. Para alguns processos, a gente tem que fazer algum ajuste fino. Esse ajuste fino é feito, então, escolhendo um modelo fora daquele do padrão que o simulador carregou ali. Então, para calcular essas várias propriedades, o COCO dispõe de vários modelos, né? Aqui elenco alguns deles, né? Por exemplo, fugacidade, entalpia, pressão de vapor, capacidade calorífica, e tem o um link aí para o help do COCO para cada um. Para cada uma dessas propriedades. E aqui no slide estão listados, então, quais são as opções que ele tem, né? Por exemplo, para cálculo de entalpia, você pode usar no COCO a entalpia ideal, usar o cálculo da entalpia através do modelo de excesso, modelo de Prandtl, ou usando a equação de estado, e assim sucessivamente. Então, estão mostrando algumas propriedades e as opções que você tem no COCO, e aí no help do COCO você tem o detalhamento. A equação, um resumozinho, etc., de cada uma dessas propriedades. Em termos de equações de estado, quais são as equações de estado que o COCO tem? São essas aqui: gás ideal, virial, na forma de quatro variantes do virial. Virial é bastante utilizado lá em termodinâmica, né? Porque é uma equação já melhor do que considerar gás ideal, mas não tão complexa quanto equações cúbicas de estado. E as equações cúbicas, no caso do COCO, tem essas que são mostradas e que são as mais comuns. Aqui nos slides também tem um resumozinho, né, de o que é cada uma dessas equações, para quem não recorda, e a importância de comparar com dados experimentais, né, isso que a gente mostrou ali na simulação. Esses, então, são os coeficientes de atividade disponíveis no COCO, que a gente já tinha visto lá no menu, quando a gente abriu lá nas opções, né? E aqui também um resumozinho de cada um desses modelos de coeficientes de atividade para quem não recorda lá da termodinâmica. Aquilo que eu já tinha falado também, a UNIFAC, que é o modelo de contribuição de grupo, portanto, ele não usa parâmetros regredidos, né, de interação binária, então ele não requer os parâmetros de interação binária, porque ele calcula esses parâmetros a partir de contribuição de grupo. E aqui no slide 17 tem um resumozinho, né, alguns indicativos, né, por exemplo,
Você está trabalhando apenas com sistemas binários, que foram os dois exemplos que nós mostramos aqui, apenas dois componentes. Então, todos esses modelos são adequados, ou seja, todos eles, Margulis, Van Laar, Wilson, NRTL, UniQuark, lidam com sistemas binários. Para sistemas multicomponentes, Margulis e Van Laar já tem uma aplicação limitada, os demais são adequados. Para sistemas azeotrópicos, todos são adequados, todos são capazes de prever azeótropo. Entretanto, para equilíbrio líquido-líquido, o Wilson não é adequado. Acho que é uma coisa que se enfatiza bastante lá na termodinâmica, esse aspecto. Líquido-líquido, o Wilson não prevê a existência de líquido-líquido. Então, o modelo de Wilson é um modelo que a gente nunca deve escolher quando você está simulando uma planta que tenha o quê? Ó, destilação extrativa, decantador, líquido-líquido, ou extração por solvente, porque são três operações unitárias que se baseiam no equilíbrio líquido-líquido. E o modelo de Wilson não prevê a formação de duas fases líquidas, então ele nunca pode ser utilizado em simulações que têm aquelas operações unitárias lá. Para sistemas diluídos, o Wilson, NRTL e UniQuark são aplicáveis, mas Amargures e Van Laar é questionável. Para polímeros, apenas o UniQuark é aplicado e extrapolações são perigosas para todos eles. Em algumas situações, pode ser considerada ainda boa, como o Wilson, NRTL e UniQuark, mas extrapolação sempre é perigosa. Porque todos são modelos que utilizam parâmetros regredidos a partir de dados experimentais, e todas as vezes que a gente extrapola a partir de dados experimentais, tem que tomar muito cuidado, né? Então, nós temos a opção de escolher para a fase vapor equação de estado e para a fase líquido também equação de estado. Isso é o que a gente chama abordagem Phi-Phi, né? Equação de estado tanto para a fase vapor quanto para a fase líquida, ou escolher para a fase vapor equação de estado e para a fase líquida coeficiente de atividade, que é o que se chama então abordagem Phi-Gama. Aqui geralmente é o que a gente emprega envolvendo, por exemplo, hidrocarbonetos, em que a equação de estado é adequada para descrever tanto fase vapor quanto fase líquida. E aqui é o que a gente emprega com misturas, por exemplo, polares, quando a gente tem, então, que a fase líquida não é bem representada por equação de estado, e sim melhor representada por coeficiente de atividade. E as variantes, né? A gente tem, por exemplo, a lei de Raoult modificada, em que a gente considera a fase vapor ideal e a fase líquida usando o coeficiente de atividade, que é justamente o template. Quando a gente escolheu ali o template NRTL, é a lei de Raoult modificada, porque está usando o NRTL para calcular o coeficiente de atividade e a fase vapor foi considerada ideal. E para a gente finalizar, temos esse algoritmo aqui que nos dá um direcionamento. Então, vamos supor que a gente não recorda lá da termodinâmica qual que é a melhor escolha a ser feita e eu não tenho dados experimentais. Então, aqui que eu recorro? A literatura. O que que a literatura indica? Então, esse algoritmo aqui, a gente vai percorrendo na forma de perguntas a partir do que a gente tem. Então, a gente tinha lá a primeira opção, tolueno e benzeno. Daí eu faço a pergunta, é polar ou apolar? Tolueno e benzeno é apolar. Então, eu escolho aqui esse ramo. Daí a segunda pergunta, essa é uma mistura real ou de pseudocomponentes irreal? Pseudocomponentes são muito utilizados na indústria do petróleo, porque o petróleo tem centenas de componentes. Então, para fazer uma simulação de uma planta com centenas de componentes seria extremamente complexo. Então, o que se faz? Definem pseudocomponentes, a partir de faixas de destilação. Então, que não é o caso, tolueno e benzeno, substâncias reais. Então, tolueno e benzeno, que é uma mistura apolar e de substâncias reais, de acordo então aqui com esse algoritmo, a equação de Penn-Hobson, faltou um N aqui, Schwab, Hedelich-Kong, Illy, Kessler, Pockler, são bons modelos para representar hidrocarbonetos, então misturas apolares reais. A outra mistura que a gente tinha é acetato de metila e metanol. Pergunta, é polar ou apolar? Polar. Então eu escolho esse ramo. É eletrólito ou não eletrólito? Não eletrólito.
Está menos do que 10 bar ou acima de 10 bar? A gente queria simular a 1 bar, aproximadamente 1 bar. Então, está menos de 10 bar. Eu conheço parâmetros de interação binária? No caso, sim, porque já tinha no banco de dados do Coco, né? Tem equilíbrio líquido-líquido envolvido? Não, eu queria apenas calcular ali o equilíbrio líquido-vapor. Então, a recomendação é usar o Wilson, NRTL, o Niquark e as suas variações. A gente mostrou a comparação com dados experimentais, o NRTL. Agora, se os coeficientes de atividades não fossem conhecidos, ó, então seria não. Sem equilíbrio líquido-líquido, também não. Então, o Niphac e as suas extensões, nesse caso. Se tiver a possibilidade de ter equilíbrio líquido-líquido, tem que usar o Niquark LL. No Coco tem os dois. Tem o Niphac VL, que é quando não tem equilíbrio líquido-líquido, e o Niphac LL, quando tem a presença de equilíbrio líquido-líquido. Se a pressão fosse maior do que 10 bar, então, o mesmo acetato de metila e metanol, que é uma mistura polar, não eletrólito, mas se a pressão fosse maior do que 10 bar e com os coeficientes de interação binário desconhecidos, daí uma opção seria usar a equação de Schwab-Redlich-Kong na forma preditiva. Esse P antes aqui significa isso, preditivo. Por quê? Porque daí os coeficientes de interação binário vão ser calculados através de métodos de predição. É uma extensão da equação de Schwab-Redlich-Kong capaz de fazer essa predição. Se forem conhecidos, então pode usar a equação de Penrose convencional, a de Schwab-Redlich-Kong, etc. Então, essa é uma terceira possibilidade para a gente responder aquela pergunta. Então, repetindo, a primeira é: você justifica pela termodinâmica e tem que estar bem embasado na termodinâmica. Segundo, compara com dados experimentais, que nós mostramos aí. O terceiro, utiliza esse algoritmo aqui. Esse algoritmo aqui, na verdade, é uma variante da primeira opção. Esse algoritmo vem da termodinâmica. Mas também não é 100% da termodinâmica, vem também em cima da experiência do que já verificou que dá certo em termos de simulação, tanto considerando a termodinâmica quanto considerando dados experimentais. Então, a gente poderia dizer que esse algoritmozinho aqui, ele junta os dois métodos anteriores, junta o conhecimento da termodinâmica e junta também a síntese, o resumo, quando isso é comparado com dados experimentais. Bom, tem outras coisas aqui nos slides, mas o essencial era isso que abordei aqui hoje. E as outras informações mais acessórias podem ser consultadas nos slides aí.